Olá pessoal, tudo bem? Já estamos começando mais uma tela, um estudo de rosas aqui com o professor Venelli. Aí você vai falar: ah, tá me enrolando, hein? Já tem um monte de estudo de rosa aqui. Esperem e verão. Ó, galera, é o seguinte: o estudo hoje, brincadeiras à parte, a gente já começa com um fundo bem escuro que o professor deixou previamente feito. Então, assim, é um fundo bem simples, o professor fez ali com o marrom Van Dyck, que misturou também um pouco de carmim e naquela parte mais clara ele jogou o laranja. E agora ele vai fazer umas folhas ali um pouco diferentes. Ele está jogando o sombra natural, é isso, professor? Isso. Legal, estou deixando a palheta aí para vocês darem uma olhada. E serão umas rosas assim muito bacanas. Vocês vão acompanhar ao longo do vídeo, vão ver que a composição vai ficar muito legal com esse fundo bem escuro. Coisa que nós não temos ainda aqui no canal. Temos outros fundos mais claros, então o professor resolveu fazer umas rosas com fundo escuro para vocês poderem observar o contraste da vegetação das rosas, das folhas nesse fundo escuro, que vai ficar muito legal, um fundo clássico para vocês. E você vai seguindo aí com o sombra, né? Sim, Beleza. continuo com sombra para marcar aqui, né? Dar uma marcadinha. Tá bom. E depois nós vamos jogar as luzes por cima das folhas. Perfeito. Professor Marcos Venelli sempre trazendo experiências diferentes para nós. E vocês estão vendo aqui ao lado esquerdo da tela do Venelli, vocês estão percebendo ali que tem uma fruteira com manga, maçã, mamão. É tudo de mentira, viu? É tudo de cera, tá, galera? Aqui, ó. Vou bater aqui, ó. É de cera, tá? Isso daí o professor usa de vez em quando para fazer alguns estudos de frutas, né? Ah, de desenho, de contraste, de luz, aí o professor utiliza. E elas são bem reais aqui. É cenográfico mesmo o negócio. Muita gente já quis comer, Já né, quis comer, né? E é bem real mesmo, bem bacana. Ó, o professor pegou agora ali. um verde inglês, Tá com um pouquinho de indiano, um né? pouquinho de amarelo indiano. Perfeito. Olha que legal, ele fez o fundo com sombra natural e agora ele está aplicando a luz com amarelo indiano e o verde inglês. Tô falando, galera, aguardem, vocês vão ver que bacana que vai ficar esse estudo de rosas. Eu falo aguardem como se fosse uma live, né? Mas não é, se a pessoa adiantar, ela já vê como que ficou, né? O vídeo já vai estar pronto e editado. Mas vamos lá. Olha só os recortes, muito bom, hein? É Você. aquele estudo que só aparece as luzes principais Tá? e assim, tudo que tiver assim na sombra vai ficar bem só a penumbra. Sim. É uma luz menos intensa, né? Sim. É, eu tô vendo. Já dá para ver pela pegada que você tá fazendo aí na tela. Só o fundo que você jogou com sombra natural já. E aqui vai destacar só as flores depois, né? Por isso que eu falei, aguardem e confiem. Eu conheço, já vi esse tipo de tema feito pelo professor aqui. Em aulas, quando eu fazia aula com o professor, fica muito legal. Muito legal. E já que estamos iniciando o vídeo, eu já vou agradecer de antemão você que está chegando agora e conhecendo o nosso trabalho aqui na internet. Apesar do canal já existir há algum tempo, eu e o professor Marcos Venelli começamos juntos há 1 ano praticamente, então o canal é relativamente novo nesse sentido, né? Embora ele já existisse, eu tinha alguns vídeos aqui, mas eram uns vídeos mais antigos. A parceria mesmo entre eu e o professor começou há 1 ano. E o professor sempre trabalhando os temas de florais e eu mais o estudo às vezes de casario ou de paisagem, enfim, sempre trazendo coisa nova aí para vocês. E o professor segue firme ali, ó, no verde inglês e no amarelo indiano. Pouca luz, só os recortes ali de formato das folhas. Agora o professor jogou mais sombra ali. Dá mais destaque, né? Muito bom. E aproveitando também para você que está chegando agora, já se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações
Porque aqui toda semana tem vídeo novo. Todas as quartas e domingo, além dos vídeos, short vídeos, vídeos aleatórios, que a gente também coloca no canal semanalmente. Aí também vai fazer mais duas folhas, né? Sim, faltam duas folhas aqui. Bacana. Podem ver que eu misturo assim um pouco assim com o fundo, ó, elas ficam meio que fundidas assim. Uhum. Isso vai valer para as rosas também, tá? Perfeito. Vai aproveitando o fundo que tá molhado, né? O fundo, eu vou deixando tudo meio assim, envolvido, né? Perfeito. Assim. Tudo na mesma atmosfera, né? Muito bom. É, aí vai dar um destaque tremendo, né? Elas ficam meio que saltando depois da tela, né? Sim. Porque a gente sempre, quando faz o fundo, a gente privilegia o miolo ali. A gente faz mais escuro e tal. Essa não, é o fundo todo. Então, na hora que o professor jogar as rosas ali, vai ficar muito legal. Essas não são folhas fantasmas, tá, pessoal? Folhas fantasmas são mais simuladas ainda. Essa daí são mais bem acabadas, são folhas em umas cores diferentes. Folhas fantasmas nós temos em outros vídeos aqui. Essa é uma folha intermediária entre a fantasma e a folha do primeiro plano. Lá em fantasma tá um vento, né, aqui? Tá. Eu tô vendo que vai chover, isso tá sim. Tá querendo mudar o tempo aqui. Eu vim gravar hoje aqui com o professor, eu vim de bermuda aqui. A gente tá de shorts gravando, mas tá uma ventania lá fora, a chuva tá chegando. Tá até balançando as telhas. Tá, eu tô ouvindo aí. Mas é legal, é o clima do nosso ateliê aqui. Ateliê do professor Marcos Venelli. O meu é um pouquinho mais conturbado, né? O teu é mais tranquilo. O meu tem cachorro, tem vizinho, tem tudo. Ficou bonito, hein? Ficou muito legal. Tá, a folhinha tá pronta, eu vou começar a fazer os fundos das flores, tá? Perfeito. Vou pegar um pincel mais... Você é quem manda. Maiorzinho aqui... Legal. Galera, sempre me perguntam qual é o tipo de pincel que o professor usa. Além do Condor 441, número 8, 12, 10, às vezes 14, o professor usa outros pincéis também da Condor, da Tigre. Pincéis chatos comuns de cerdas macias, né? Não tem muita referência. E agora vamos lá. Você pegou o vermelho chinês. Um pouco do Van Dyck. Caramba! Uhum. Bem escuro, né? E eu vou usar o branco. Uhum. Branco titânio, né? Isso. Então já vê um rosa, um salmão bem envelhecido, né? É um rosa meio queimado, assim. Perfeito. Mas não chega a ser salmão, é mais para quase um violeta, assim, sabe? E quem deixa ele queimado desse jeito é o marrom Van Dyck, né? É o Van Dyck, isso. O Van Dyck ele já dá esse tom arroxeado em contato com o branco. Uhum. Aí eu pus um pouquinho mais de vermelho. Legal. Acho que essa parte eu vou deixar na edição. Ah, ele ficou roxinho mesmo. E o bom é que o fundo é Van Dyck, então já isso, combina, né? Uma coisa com a outra. Ah, proposital, legal. Essa é uma rosa virada, né? Sim, essa é uma rosa que está virada. Ah, você já vai, ó, com pouca tinta, você já vai fundindo. Bem que você falou que ia ficar bem fundido com o fundo da tela. É diferente, né? Para quem está chegando agora, fala, nossa, tem duas vozes aí, dois professores conversando. É que a proposta do nosso canal é um pouco diferente. É trazer para você o olhar do artista que está pintando e também do artista aqui que está acompanhando, além de você aí do outro lado, artista também, que sempre dá as suas opiniões aqui no canal, faz suas perguntas, tira algumas dúvidas e muitas vezes nos ajuda também com algumas informações bem legais. Então, quer participar? Galera, pode comentar à vontade. A gente sempre responde todos os comentários aqui. E, ó, professor só fazendo as bordas ali, ó. Gastando aquela mistura de branco titânio com marrom Van Dyck e vermelho chinês. Isso. Então,
eu vou fazer todas as flores claras primeiro, que aqui tem um pouquinho mais de outra cor escura, né? Uhum. Um rosa mais escuro. Você vai fazer as marcações aí primeiro, né? Isso, já vou deixando onde tem esse fundo. Tá. Pra depois facilitar na hora de jogar as luzes. Olha lá. Cara, essas misturas são muito legais que você faz. A gente sempre aprende umas misturinhas diferentes aí e que depois dá um baita efeito. Tá com foco na paleta? Na tela. Tô com foco na paleta e também na tela. Galera, eu já falei aqui no outro vídeo, vou repetir nesse também, porque eu vi que é uma informação que muita gente não sabe. Eu vou até fazer o gesto aqui na frente, tá? Vocês vão me permitir enquanto o professor vai pintando. Se você nesse momento quer ampliar o vídeo, você está assistindo o vídeo e você quer ampliar, ó, você põe o dedo assim, ó, e faz isso, ó, na tela do seu celular. Como se você estivesse ampliando uma foto. É automático. Hoje a maioria dos celulares tem essa função. Quando você está assistindo o vídeo no YouTube, você pode ir lá e fazer isso daqui, ó. Assim, abrir. Aí você aproxima para ver a pincelada e depois você diminui, ele volta ao normal. Então, às vezes, a pessoa fala, poxa, a câmera está um pouco longe, eu queria ver a pincelada do professor. Porque dependendo do momento da edição, a câmera pode estar mais afastada. Você fazendo isso, você consegue aproximar para ver a pincelada do Marcos e direcionar para o ponto de interesse no vídeo. Espero que a dica aí ajude bastante gente. E você vai aí, né, só fundindo as cores, né? Essa é uma rosa mais aberta, né? Então, legal. Essas pétalas que eu estou deixando, um pouco mais escura, porque ela está mais na sombra. Então, como está saindo desse fundo bem escurão, uhum, ela não vai ter tanta iluminação aqui. Ela vai ter apenas umas nuances de luz depois, né? É bem diferente do que você habitualmente faz, né? É, hoje a ênfase é luz e sombra. Perfeito. É bem diferente. Você costuma usar o fundo para fundir com as pétalas, mas não nessa tonalidade escura assim. Muito legal. Eu já vou preparar essa também. Legal. Essa vai ser com carmim. Tá. E o Van Dyck no fundo. Só carmim e Van Dyck? Só carmim e Van Dyck. Forte, hein? Nessas de fundo, ó. Tá. Ela vai ser para dar uma quebrada aí na sequência de rosas claras, né? Sim. Muito bom. Nossa, marrom, Van Dyck e carmim, galera. Quase que ela não vai aparecer aqui, mas depois ela aparece conforme eu for dando as luzes. Que aí aqui eu vou estar vendo mais ou menos onde eu coloquei, né? Perfeito. Nossa, que legal. Então vocês podem ver que o marrom Van Dyck que está no fundo, ele está participando nas pétalas de todas as rosas, tanto da mais clara quanto da mais escura. Então, a mais escura, o professor está jogando ali o Van Dyck com o carmim, e nas mais claras ele jogou o vermelho chinês, o branco e o marrom Van Dyck. É aquilo que diz, né? Como se fosse um monocromático. Um monocromático diferente, né? Ah, agora você já misturou um pouquinho do... Um pouquinho do vermelho chinês. Nessa misturinha com... Tá. O carmim. Agora já vai entrar um pouco de luz, né? E aí eu vou começando a dar umas clareadas, assim. Cara, é como se elas estivessem saindo do escuro, né? Isso. Pô, que legal. É um degradê, na verdade, de pétalas, né? Eu falo aqui no canal. Eu sei que eu sou repetitivo. Pode até comentar. Professor, como você é repetitivo... Mas se o Marcos fizer, sei lá, uns 200, 300 quadros de rosas, sempre a gente vai aprender uma coisa diferente. Não tem como escapar dessa máxima. Aqui eu já joguei um pouquinho do vermelho francês. Eu percebi ali. Que ele é mais clarinho, tá? Tá bom. Pra ir clareando esse miolo. E ó, ele vai sumindo ali, né? Legal. Nossa, vai ficar bonito, hein? Olha o barulho do vento. Do vento e dessa cadeira, né? Não, a cadeira a gente já está acostumado, porque a cadeira já faz parte. A cadeira já é
faz parte dos nossos vídeos, né? O rangido da cadeira. Tô precisando trocar essa cadeira. Que nada, professor. É o charme do ateliê. O ateliê não pode estar tudo perfeitinho, não. Ateliê sem conflito não dá. Conflito bom, né? A gente tem lá um monte de cavalete, de repente que range cadeira. Sem medo de ser feliz. Olha que bacana. Eu vou privilegiar bastante tua paleta durante esse vídeo. Eu sei que eu estou falando isso, o vídeo já vai estar editado, mas fica registrado aqui, que é importante para as pessoas acompanharem essas misturas. E aí eu já dei a dica de como ampliar o vídeo quando você estiver assistindo. Então tá fácil. Se a pessoa quer dar uma olhada mais na pincelada, é só aproximar com os dedos, você consegue no efeito pinça, consegue aproximar ali para ver a pincelada do professor. Isso aqui é um jogo de claro e escuro, tudo com os mesmos tonzinhos, viu? Uhum. Eu vou vendo onde precisa mais luz, eu vou vindo assim, clareando com branco, ó. Perfeito. Essa região central aqui da rosa, da barriguinha dela aqui, ó. Ok. Você vai jogando o fundo, sempre é bem importante deixar o fundo bem mesclado, né, professor? Isso, e limpando um pouquinho o pincel também, que o pessoal pergunta assim, por que eu limpo tanto o pincel? Para não misturar. Para misturar uma tinta com a outra, né? E o que eu tenho aqui atrás é só o verde. É bom mostrar, professor. É um removedor, né? Como é que se diz? Não estou escondendo nada. Não está escondendo o jogo. E nesse da frente menorzinho aí, levanta ele, ó. Esse daí frente, é o óleo. Tá sujinho, mas é óleo. É o óleo de linhaça. Então, galera, só para vocês saberem, por que que o professor limpa tanto pincel? Porque como ele trabalha pétala por pétala, se na hora que ele passa o pincel ali, ele mistura. Se ele não limpar, o que que acontece? Pega a sujeira da tinta e aí perde a tonalidade que ele está querendo dar ali, ó, que nem ele jogou agora. Aí beleza, ele vai continuar. Se é para aproveitar, ele aproveita. Isso, se não dá, ele vê que vai misturar e vai perder o tom, ele limpa o pincel, é assim. É que é o meu estilo de pintar, assim. Eu já perfeito. Vi pintores, né, que eu não sei se vai citar nome, alguma coisa não, assim. Legal, não, melhor não. Não, eles mas que pintam, pinta direto, né? Pinta o quadro inteirinho, sem sujar, sem molhar. Isso. A gente não vai citar, galera, não é por mal, é que às vezes não sabe dos direitos autorais e tal, então a gente prefere preservar. Mas tem um monte de amigos nossos que sim, pintam direto. Eu mesmo, professor, particularmente nas paisagens, eu pouco limpo você os pincéis. Também. É costume, né, de cada um, né? Mas o teu, pelo teu estilo, tem que limpar o pincel. Se não limpar, dá problema. Isso eu sei porque eu fiz aula com você muito tempo e às vezes eu, naquela ânsia de querer fazer o fundo, eu acabava não limpando o pincel e aí eu me perdia nas tonalidades. Olha que bacana, ó. Viu como eu já vou dando assim um degradê, né? Misturas com o fundo que eu tinha feito, ó. Nossa, ficou sensacional esse fundo. Ele parece que tá transparente ali. Quase na ponta. Sumindo assim. Olha que lindo. Olha lá, lá vai ele limpar o pincel. Sabe por que ele foi limpar? Porque contaminou com a tinta escura. Sim. Aí não tem jeito, ó. Limpo no aguarrás para tirar, porque eu vou usar o mesmo pincel, né? Eu não vou trocar o pincel agora. Aguarrás não, é um removedor, né? Se fosse aguarrás, a gente tava sofrendo. Sim, sim. É modo de falar, né? Aguarrás, removedor. Sim. E mesmo assim eu faço... Deixa eu falar um pouco, né? Fala aí. Hoje eu tô falante. Hoje você tá falante. Hoje tá bom. Diga. Não, na verdade, eu reciclo isso aqui. Eu vou jogando num... Todos esse removedor que o pessoal usa, tá, que alguns vão usando, eu vou jogando tudo num recipiente, num galão. Tá. Então, jogando tudo lá. Aí, automaticamente, daqui uns 15 dias, mais ou menos, ele tá todo depositado. Aquele pó da tinta tá todo depositado no fundo. E aí em cima você... Em cima fica só aquele aguarrás já assim usado. Uhum. E até fica uma coloração meio caramelo assim. Tá. Mas ele já perde aquele cheiro. Entendi. Forte que ele tem quando ele é novo.
Então isso é uma dica de ouro que eu tô dando para quem tem problema de rinite. Tá, entendi. Como então... eu tenho, que eu falo pelo nariz. Ah, professor, mas boa. Então eu uso isso. Você deixa, na verdade, ele decantando, né? Isso. Então, galera, ó, o que, que o professor falou? Tudo que ele vai usando, ele vai deixando... Ele não joga fora, ele vai guardando numa garrafa maior. E aí, com o tempo, forma o depósito da tinta, né, ela professor? Sedimenta, né? Sedimenta. Aquele pozinho. E você reutiliza a parte de cima. A parte de cima da água rasa ali, ou do removedor. Aquele grosso que fica embaixo, assim, com o tempo, aí depois joga você fora. Descarta, joga em algum lugar. Sim, assim. Faz uma garrafa PET, né? Isso, num PET. Bacana. Bacana, muito legal. Muito bom você compartilhar também essa experiência, porque é uma maneira de economizar também no material, né, professor? Sim, é coisa que a gente não joga fora toda hora, né? Perfeito. Agora, só para não perder o fio da meada, não tem que se desculpar. Eu não, peguei tá o branco. Não, antes você jogou ali o amarelo. Isso, foi um pouquinho. Cádmio e o laranja, né? É, amarelo, cádmio, laranja. Perfeito. Né? Para fazer o miolinho, que essa vai ser mais clara, né? Isso, ela vai ser a principal daqui, vai ser mais clarinha. Beleza. Aí eu tô vindo assim com umas luzes já. Uhum. Você sujou o branco ali com um pouco daquela mistura, né? Isso, com a mesma misturinha. Perfeito. Aqui, você colocou mais branco, né? Isso, mais branco. Legal. É, hoje tá cheio de diálogo aqui no nosso vídeo, né? E isso é bom, galera, porque esse é o nosso clima aqui no ateliê, né? Eu acabo falando mais, que eu narro a maior parte do tempo, mas o professor também interage, tem interagido bastante. E, cara, fundamental, isso que o Venelli falou, de fazer, de reciclar, né? Pô, reciclar sempre é bom, né? Além da gente economizar, ainda a natureza agradece, né? Olha aqui que legal. Eu coloquei um pouquinho de laranja, uhum, pra dar uma sombrinha aqui atrás, ó. Perfeito. Misturando com esse do fundo, tá? E é bem pouco, né, professor? Bem... Uma coisa vai se misturando na outra aqui, né? Mas sim, sempre deixando a luz e a sombra prevalecer. Mas o importante frisar também é que você coloca pouca tinta no pincel, né? Pouca. Pra fundo, assim, não precisa encher de tinta. Porque senão depois fica ruim, né? Depois começa a empastelar muito, né? Aí fica... Ruim pra excesso. Trabalhar. Excesso. Deixa eu só ir estudando aqui onde que eu vou jogar mais luz aqui. De vez em quando eu dou umas estudadas. Sim, o pincel dança na frente da tela. Isso. Né? Jogar mais, porque eu não quero tirar muito o escuro dessas folhas de trás. Uhum. O intuito é esse hoje, é deixar as folhas de trás mais escuras. Perfeito. Cara, sensacional. Eu tô olhando aqui na câmera e essa... Sempre, todo vídeo eu acabo falando isso, né? Porque eu olho a câmera e olho a tela. Tá a mesma coisa, ou seja, a câmera tá captando legal a proposta que você trouxe para nós hoje aqui. Tá perfeito, professor. Perfeito. Muito bom. Ela andou um pouquinho, só puxar um pouquinho o cavalete aqui, só um pouco, aí, beleza. Esses cavaletes de mesa, galera, às vezes a gente tem que fazer alguns acertos durante o vídeo aqui. E eu não tiro isso da edição, não, eu deixo, porque deixa tudo muito mais intimista, né? A gente gosta desse clima intimista com vocês, apesar de, né, estarmos aqui um pouquinho longe, né? Muitos colegas estão em outros países, em outros estados e tal, mas o importante é trazer esse clima, essa alegria que nós temos aqui em gravar esses vídeos para vocês e, de certa forma, transmitir isso de uma forma bem leve, bem solta, sem muita cobrança, bem descontraída, enfim. O mundo já cobra bastante a gente, né, Venelli? É. Então vale a pena a gente trazer essa descontração. Ultimamente a gente está sendo muito assim, tudo imediatista, né? É. Tudo
Tudo é para ontem, né? Para ontem, aquela cobrança, né? Então é bom a gente... Tem que descontrair um pouco. Com certeza. Nossa, que bonito essas sobreposições que você colocou com um pouco de laranja aí. Você misturou um pouco de isso, vermelho francês. Laranja. Nossa, sensacional. Cara, vai ficar muito bonito esse negócio, hein? Tá com uma transparência absurda. É sempre assim, laranja, vermelho uhum. francês. Joia. Não, tá pegando tudo aqui, Venério. A câmera tá bem posicionada. A gente vai aprendendo, né? Aos poucos, né? A gente vai aprendendo como trabalhar. Ó, a própria com a sujeirinha do pincel já uhum. forma o tom mais intermediário aqui. Perfeito. Que as pessoas vão pensar assim, ah, mas ele já pôs outra cor aqui. Não, é que conforme vai misturando... Já vai. É, mas automático vem mas a tua nos... paleta. É, automaticamente já vai misturando. Vou até mexer nela misturando um pouco, vou deixar mais ou menos aqui, que dá pra pegar certinho os tons, tá. Ó. Aqui. Eu sou contra a regra aqui, tá, pessoal? Eu fico fazendo os ajustes que eu sou a pessoa que edita os vídeos e tal. Então... Eu sofri um pouco no começo, eu não tinha muita intimidade com esse negócio de filmagem, né? Eu sempre fui meio boca aberta, então falar eu sempre falei, não teve problema em relação a isso. Mas eu fui aprendendo aos pouquinhos e hoje a gente tá melhor que no começo, né? Não tá ideal ainda, mas a gente tá melhor que no começo das edições. Tudo isso pensando em você, pensando aí na sua experiência com a gente aqui no canal. A gente quer que esse canal aqui se torne uma referência para os amantes aí da pintura, desse tipo de levada que eu e o professor costumamos trazer aqui para vocês. Que às vezes tem outros estilos, a pessoa não curte muito e tal. Tranquilo, a arte é bem democrática e você pode procurar na internet, de repente, algo que seja mais valoroso para você. Mas dentro da nossa proposta, se você curtir, seja muito bem-vindo. E dá-lhe, Marcos. Vai escurecer mais aí? Vou dar mais uma sombrinha aqui. E você é malandro, né? Você já jogou ali e já deixou a pétala feita, ó. Já. É. Tem que comer muito arroz e feijão pra fazer esse negócio aí, hein? Que bonito. Às vezes é intencional, às vezes é... Às vezes é sem hora. Querer. Às vezes é sem querer querer. Então. É sem querer querer. Olha, o mestre falou que é sem querer, pessoal. Quem sou eu pra falar que não, né? A gente arrisca, joga. Joga. Se der o resultado, você deixa. Beleza. Ah, muito bom, isso muito bom. Isso chama pintura assim, como é que se diz? Impressionista. Impressionista. Né? Então, é um estilo meio impressionista. Ah, né? Jogou a pincelada, deu certo, não volta não, né? Aquilo que der na hora... É, não alisa não, deixa do jeito que tá. Cara, tá muito bonito. Essas duas rosas de baixo, a mais clara e a mais escura... Cara, elas estão perfeitas. As outras são mais coadjuvantes ali, elas são as principais, né? Tá muito bonito. Vai ficar muito bom. Eu falo que vai ficar porque, assim, quando a gente lança o vídeo tá editado, tem começo, meio e fim. Mas, nesse momento, eu estou vivendo a experiência junto com o Marcos aqui, né? Então, para mim, ainda vai acontecer, né? É diferente. Eu estou no passado para vocês, mas beleza, vamos embora. Vai mudar o pincel agora? Legal. Limpou, né? Tirar o verde que tava aqui. Ah, tá. Esse foi o que você fez as folhas. Perfeito. Bom, os fundos estão todos feitos, né? Praticamente. Quase. Tá tudo pronto já. Ó, esse vai ser um botãozinho bem bojudo, hein? Você deu um formato nesse botão aí sensacional também. Então vamos... Agora eu vou começar já fazendo... Os cortinhos, tá? Tá bom. Você é quem manda. Eu vou deixar essa rosa por último, essa do meio, tá? Tá bom. Que é a principal, né? É. Vou começar pelas de fora. Uhum. Olha que interessante. Quando o professor joga o laranja ali, olha como ele acende a parte de baixo. É, ele dá que uma... Que é um reflexo, né? Sim. Ó, pessoal, bem na ponta do pincel, ó. Ele já desenhando uma pétala ali, ó. Como ela vai ficar transparente. Olha isso. Vou até fazer um silêncio aqui.
Vou deixar você só observando. Momento de silêncio. Agora deixa eu ver para mim, eu não me perder aqui. Não, não se perca, Marcos. Falo, a gente tem que estudar onde a gente vai colocar a pincelada, né? Sim. Cara, é muito legal ver você olhando, pensando e dando aquelas pinceladas para nós aqui, espectadores, precisas. Muito bom. E aí eu vou fazer o comentário, você deixou as de lá do fundo, você não jogou luz nelas justamente para ela ficar transparente, sim, né? Para ela dar esse... dar o efeito de profundidade, né? E máximo que eu vou fazer é um cortezinho assim, tá leve, bom. Assim só. Bem de leve, né, professor? Bem de levinho. Perfeito. Quer dizer que elas estão ali. Nossa, que show de transparência, hein? E olha a luz do laranja ali, ó. Cara, é muito bom. E eu vou falar para você que eu, como sou um amante também da sua pintura, né? Do seu estilo, é sempre um privilégio acompanhar as gravações aqui e aprender também por osmose, né? Por osmose a gente aprende também, né? Ah, e vou falar uma coisa aqui, eu vou contar um segredo aqui, pessoal. O professor já fez um quadro aqui de umas rosinhas, na verdade ele fez duas, tá? Com acrílico. Mas é lógico que pro padrão Marcos Venelli achou que ainda não tá bom. Eu já teria feito um vídeo, já falei, nossa, ficou sensacional. Mas vou deixar que... Mas ó, vou falar para vocês, já ficou muito bom, viu? Logo, logo nós vamos ter rosas com tinta acrílica aqui, hein? Pessoal que é amante da tinta acrílica, vai se preparando aí, hein? Mas aí o professor já viu que tem que ser umas rosas com os cortes mais fortes assim, né? No acrílico. Ele já está se preparando para isso. Por enquanto vamos de óleo mesmo. Que é a especialidade do professor. Essa daí ela está mais fechada, né? Tá. Ela é tipo uma rosa um pouco mais fechadinha. Uhum. Cara, que transparência. Olha ela só. Ela tá quase que uma tulipa, né? É, mas ficou bonita, Venelli. Tá muito legal. Ah, com esse monte de recorte não é uma tulipa não, meu amigo. Nós vamos... Aí, ó, agora... Aí você dá uma... Isso, agora sim, ó. Nós vamos... Quebrar essa carinha de tulipa. Vamos quebrar. Eu sabia que você ia fazer isso, tinha certeza. Na hora que você falou, tá com cara de tulipa. Falei, vai colocar uma pétala lá. É, por enquanto pronto. Ela tava com a carinha da tulipa agora. Legal. Ah, essa pincelada é interessante que você deu agora ali, ó. Olha, com o pincel invertido. É, na verdade, eu tô sempre invertindo assim os pincéis, né? Assim. Uhum. Muito bom. Aí eu jogo um laranjinha ali e tal. Nossa, essa tua sensibilidade para jogar esses tons aí é fora do comum. Não são tons habituais, né? A gente tá muito acostumado a pintar a rosa champanhe, ou vermelho, amarelo, enfim. Branco também, e você traz umas misturas totalmente inusitadas, aí você mistura marrom Van Dyck com carmim, com, enfim, para fazer o fundo e fica essa transparência, fica, é muito bom. Para quem já está estudando mais a parte de mistura de cores, é muito legal. Perfeito. Deixa eu dar uma corrigida aqui. Tranquilo. Eu já vi que você ia apagar ela ali. Legal.
Eu tinha ficado num outro sentido, né? Nós temos que ir fazendo e visualizando para ver como fica, né? Sim. Perfeito, professor. A arte é assim, bem, né? Bem cantinho de pincel, tá vendo? Bem cantinho, ó, mesmo. Aproveita aqui, olha, deixa uma sombra aqui. Ficou joia. Nossa, ela parece que tá sumindo ali, parece que ela tá... Tira essa... A marca, né? Partezinha. Essa arredondou mais, né? Meio durinha aqui, assim. Perfeito. É, agora ficou bem diferente. A famosa revisitada, né? Sim. Aprendeu, né? O revisitar é legal, né? É ótimo. É muito bom. Agora vamos à vermelha ali. Vou jogar um cor de rosa agora por cima. Jogo o... Ah, nessa hora tem que deixar pouquinho pegando a paleta. Do... Um pouquinho do chinês, tá? Que o outro é muito alaranjado. Tá. Você tá falando francês é muito alaranjado, isso, né? Isso, é muito mais pro laranja, né? Perfeito. Então você pega o vermelho chinês, o que chinês, é mais forte, é mais, né? Um vermelho mais vivo. Uhum. Mais vermelho mesmo, mais, né? Pro um carmim quase, né? Pra okay. Combinar com esse carmim que tá aqui no fundo. É, você jogou o fundo de carmim de marrom Van Dyck. É, só aí já deu pra ver que... É o tom certo. Olha que sutileza, galera. É, são pinceladinhas bem cirúrgicas, viu? Uhum. É, professor, é recomendável um treino, né? Pra sim. Fazer essas pinceladinhas, né? Se tiver uma telinha pequena que você possa treinar, apagar... Ah, sim, mas vou treinar. É treino. Treino. Pegar uma rosa, isso, pega uma tela pequena. E treina um pouquinho, né? Nossa, eu tenho... Bom, até hoje eu ainda faço, às vezes eu faço um croquisinho. O que que seria o croquis? Eu faço uma telinha menor de um estudo maior que eu vou fazer. Ah, vou fazer uma tela grande, às vezes eu faço uma tela menor, só para ver umas combinações, né, de luz e de sombra, e depois eu parto para a tela maior. Normal. Se o estudo ficar legal na tela pequena, significa que na tela maior vai dar bom também. Nossa, que bonito que tá ficando, hein? Cara, tá muito show com esse fundo escuro. A proposta é essa, é a transparência. E ela sumindo aí, né? Aquela coisa assim, daqueles quadros bem clássicos, né? Uhum. Eu tô pensando, cara, meu, eu tava pensando nisso agora. Eu falei, esse quadro com uma moldura grossa, daquelas sim, meio dourada, douradas, sensacional. Não há quem não ache bonito, né? Apesar de o pessoal achar que é ultrapassado. Ah, é nada, é clássico. É. Que isso, nada de ultrapassado, não. As pinturas estão ultrapassadas. Não, tá nada, tá nada. Hoje em dia é só o... Não comete sacrilégio, por favor. Hoje em dia é só o... Como chama lá? Aquele contemporâneo. Não, tem que ser o clássico também. Hoje em dia o pessoal só quer contemporâneo, aqueles montes de rabisco. Tem que ter espaço para todo mundo, bora lá. A arte é bem democrática. Para todos os gostos, seja acadêmico, impressionista, contemporâneo, cubismo, trabalhar abstrato. Aliás, abstrato, eu tenho visto uns trabalhos muito legais. É, já trabalhei com abstrato no passado, vou ver se no futuro eu trago alguns vídeos aqui com algumas dicas também. Olha que bonito que ficou. Agora você vai jogar mais luz ali, né? Agora eu vou jogar a luz aqui. Ainda não é a luz principal. Nossa, mas já tá bom pra caramba. Agora você vai colocar mais branco aí. Mais branco. Vou continuar com os brancos aqui. Já vou fazendo um degradê de luz, né, aqui. Tá bom. Quanto a pincelada, pode ser assim. Depende da posição da rosa. Tá bom. Como pode ser de assim também, ó. De cima para baixo ou de baixo para cima. Aí depende. Aí depende do formato, né? É.
o que você se adaptar melhor para fazer. Porque o efeito é o mesmo, né? Uhum. Bom. Olha que dica, hein? Olha lá. Já deu para ver que esse é o teu preferido, né? É. A tua pincelada preferida é essa daí, né? Que você já corrigiu a outra, ó. É da direita para esquerda. Isso. Uhum. É, depende. Se a pessoa é destra, ela faz ao contrário. Ou canhota, ela faz ao contrário. Quem é destro, faz esse sentido que você está fazendo. Interessante. Olha o degradê já. Você jogou um ponto bem forte de interesse de luz ali, e aí você já vem puxando o degradê, né? Sim. Para dar aquela impressão de que ela vai sumindo ali naquele fundo escuro, né? Uhum. Fazer cortinho, que a posição aqui para mim está um pouco assim... É, que você tem que ficar meio de lado, né? Meio incômoda. Uhum. Esse é outro ponto, viu, pessoal? Quando a gente tá pintando, a gente fica mais próximo da tela. E aqui, a gente fica um pouco afastado, porque senão acaba ficando na frente da tela. Então, às vezes, o professor tem que estudar um pouco mais na hora de dar a pincelada ali, para não ter problema. Muito bom. E até a tossida aqui no meio do vídeo. Engasguei. Sensacional. Por uma aqui. Nossa, essa pétala virada aí ficou show, hein? É legal ver a posição que você vai trabalhando com o pincel. Bem fraca. É importante ver a paleta nessas horas aí. Lembrando, pessoal, quer aproximar? Vou falar isso ao longo do vídeo inteiro, tá? Porque eu não sei se você já pegou nas outras partes ou se adiantou o vídeo. Quer aproximar para ver a pincelada? Tá achando que tá um pouco de longe? Põe o dedo e faz assim, ó. Aí você aumenta na tela do seu celular, depois diminui. Dá para fazer como se fosse para ampliar uma foto. Dá para fazer no vídeo também, tá? E não é só nos vídeos nossos aqui, não. Todos os vídeos que você assiste no YouTube, a maioria dos celulares hoje em dia te permite fazer isso. Vai por mim, fica legal. Muda um pouco a maneira como você assiste os vídeos no YouTube. Ó, a ventania voltando, hein? Olha que show, hein, professor? Que bonito que ficou, hein? Tá ficando, né? Porque você ainda vai arrematar um pouco mais. O negócio está usando mais o laranja ali, né? Isso. Bacana. É o movimento, né, que ele tem que fazer. Uhum. Nossa, ficou perfeito. Cara, tá sensacional. Essa combinação de tons que você jogou aí, maravilhoso. Uma sombrinha mais aqui. Uhum. Eu pus luz, mas acho que eu vou pôr escuro. Perfeito. É o que você achar que fica melhor para dar o efeito que você quer. A gente vai visualizando, né? Conforme uhum. vai... Elas são bem transparentes, parece que tá com uma névoa isso. ali na parte da frente dela. É isso que é o intuito. É esse o intuito, né? Legal. Vamos a principal. A rainha do quadro. O ponto focal. Bora lá. Caprichar nos brancos agora. São pinceladinhas rápidas. Sim. Sem medo de ser feliz. É só ir pondo no ponto certo, né? Uhum. Mas isso é depois de muita quilometragem de pintura.
Tem treino. Eu sei porque às vezes eu vou pintar lá e falar, ah, já sei como eu vou fazer, eu assisti no vídeo, aí a mão dá uma tremidinha, não tá tão seguro, mas normal. Por isso que eu sempre aconselho as pessoas a nunca, nunca desistirem da pintura. Se você gosta, não desista. Ah, eu não nasci para isso. Não. Se você continuar, você vai aprender. Vai aprender. É óbvio, né, que algumas pessoas nascem com um talento nato ali, uma percepção maior e tal. Mas assim, todo mundo pode pintar. Essa é a minha filosofia, que todo mundo pode pintar. Porque a pintura ela te permite ser livre, né? Às vezes a gente tem os mestres, né, e acompanha o trabalho deles aqui, como a gente acompanha do Marcos Venelli, porém, você vai fazer, de repente, no estilo dele, mas vai ter a tua identidade, isso é o mais importante. Olha que bacana, você deixou bem transparente ali também, né? Caramba! Deixa eu dar uma corrigida. Eu vou jogar um pouco mais escuro aqui. Uhum. Você vai fazer a borda maior ali, né? Pôr um pouco mais de amarelo, de alaranjado aqui nesse meio. Tá. Eu achei que ficou um pouco... Muito pequeno, né? É isso. Você vai deixar ela maior aí, né? Esfumaçar mais aqui. Perfeito. Aí é a sua percepção do formato, né? Formato luz e sombra. Ah, tá. Deu mais ênfase pra ele ali, né? Abriu mais o bocal da rosa, né? Isso aí. Ficou mais aberto. Ficou mais harmônico mesmo. Realmente. Vou pôr um pouco de... Um pouco do óxido. Tá bom. Um pouquinho de carmim também aqui nesse miolinho, ó. Tá. Agora um laranjinha ali. Eu vou deixar a profundidadezinha. Perfeito. É fazer um degradê para dar uma profundidade, né? É legal, professor, porque às vezes também na paisagem, às vezes eu faço algumas correções nas copinhas durante o vídeo, e é importante porque senão a impressão que dá é que a gente nunca faz nenhuma correção, né? Ah, sim. E pelo contrário, a gente faz bastante, né? Não, é... Revisita sempre, né? Ah, você vai deixar essa... Olha que legal. Essa você vai... aqui ela vai ficar um pouquinho mais assim, abertinha. Ela vai ter umas sementinhas. Perfeito. Essa você está investindo mais aí na customização. Vai aparecer um pouquinho, mas eu não estou com a cabeça na frente. Não, não está não. Se eu tivesse, eu já tinha avisado aqui. O contra-regra já tinha avisado aqui. Fica tranquilo. Que eu me empolgo, né? Agora sim eu vou começar a vir com essas do centro para fora. Legal. Olha lá, como já ficou mais transparente e o formato realmente já ficou mais aberto. Muito bom você ter feito essa correção aí para a gente poder observar também. Tudo aqui é aprendizado. Agora é o branco, né? Agora vem com os brancos. E dá para ver o peso da sua mão, dá para sentir o peso da mão na ponta do pincel onde a tinta sobra, o branco. Sim. E a contrapartida na curva ali, ó, que fica mais raso. Uau! Olha isso. Muito bonito. Cara, tô só babando aqui, hein? Sensacional. Nossa, agora você foi bem no limite ali, né? Bem na pontinha mesmo, né? Pra dar aquela transparência. Vou botar aqui com o mesmo tom aqui. Aham. Olha, ficou mais fininho ainda. Nossa, muito bom. Eu sei qual é o efeito que você está buscando e está ficando joia.
Mais uma aula com bastante aprendizado aí, galera, para quem é amante das rosas, principalmente essas rosas bojudas que o professor costuma fazer aqui, com bastante sobreposição de pétalas, de tons, de contrastes aí entre luz e sombra. Sensacional. Com esse fundo escuro, como se elas estivessem surgindo ali, envolvidas com uma pequena névoa ali nas pontas, na transparência das pétalas. Muito legal. Show. Vamos voltar para os amarelinhos. Uhum. Ali na ponta, que é aquela parte mais iluminada, né? Dentro, olha lá. Olha o amarelo ali. Misturado com o branco, sensacional. Você vê que as protagonistas são as rosas mesmo. As folhas ficaram bem discretas ali, né? Muito bom. Cheio de transparência e ainda tem um botãozinho caído ali, né? Tem. Uma luzinha mais nele aqui. Aham. Aí já vai fazer o formatinho dele aberto ali. E o jogo de sempre, né? As rosas dançando ali na... no quadro. Cada uma voltada para um lado, algumas viradas, isso que dá beleza, tamanhos diferentes, né? Formatos diferentes, além das cores também. E esse botão aí, toda a diferença para preencher a parte de baixo ali, né? Como sempre eu vou inventar alguma coisa. Legal, é, normal, professor, relaxa. Tem que ser por aí mesmo. Onde você vê que precisa jogar alguns contrastes, eu acho que você vai fazer também a parte do cabo daquela que tá virada, né? Sim. Legal. Maravilhoso. Ficou 10, hein? É, você falou onde? Aqui, né? Que tá virada ali, fazer o cabinho dela, né? Fazer o cabo. O contra-regra aqui não deixa passar nada, relaxa. Que acho que essa daí não vai ter cabinho de rosa não, né? Porque ela tá no escuro, né? Ah, eu digo aqueles galinhos que você faz por último. Ah, sim, talvez não. Acho que não, né? Porque ela tá surgindo do escuro ali, senão perde um pouco a proposta do quadro, né? Porque não tem mesmo aí. Uhum. Essa daí tem só porque é a saída dela, né? O cabo dela. Sim, pra segurar ela. Uhum. Pra trazer ela pro arranjo ali, né? E ela ficou muito sutil ali, com aquelas pétalas transparentes, também tá muito bom. Tá aí, galera. Passo a passo, um show de transparência. Esse fundo escuro sensacional, feito com marrom Van Dyck, um pouco de laranja e carmim. Ali o professor soltando um pouco a cabinho ali do botão da rosa. Maravilhoso. Um quadro muito bem equilibrado, hein? Sutilmente aquela parte mais clara ali em cima, na laranja, ela dá um equilíbrio com a rosa branca aqui na frente. Ajudou a equilibrar o quadro. Muito legal. Eu vou fazer uns galhos assim. Umas perfumarias aí no meio, tá? Só no, em alguns pontos estratégicos. Também, tá bom. Pra não ficar sem, que é uma rosa flutuando, meio, né? Meio assim fechada, né? Uhum. Muito bom, hein, professor? Acho que já
sei se eu vou pôr umas gotinhas ou... Acho que você, não, né? Acho que não, né? Nessa proposta tá tão bacana assim. Não, acho que não, não vai. As gotas, a gente já tem uma série de gotas aqui, né? Essa daí ela ficou tão harmoniosa, tão assim, tão bonita, tão diferente, só pelos tons que você usou. Ficou muito mais... bom. Um pouquinho mais de luz. É, então, um legal. Mais de luz aqui nessa. Pra combinar com a rosa que tá ali em cima, né? Isso. Bacana. Legal. Olha, sinceramente, o quadro entregou a proposta de início que nós falamos aqui do vídeo, hein? Sensacional. Alguns acertos. Do olhar do artista e aquela afastada de leve para ver se ficou legal. Satisfeito com a sua obra? Ainda não. Ainda não? Tá bom. Isso é normal, viu, pessoal? Hoje esse vídeo... Isso é normal, viu? Pra quem tá chegando agora, é o artista, olha lá. Viu? Olhei que faltou uma pétala. Ele falou, opa! Esse botão tá meio estranho. É, bem-vindo ao universo de Marcos Venelli. Ah, se não ficar bem feito. É, galera, eu conheço bem. É, opa! Uma camadinha. Tá, não. Perfeito, professor. Pô, acha, nos finalmente... Tem que entregar a obra, ó, no melhor estilo Marcos Venelli. Eu vou fazer até uma coisa aqui, né? Como sempre, eu vou virar um pouquinho aqui, ó, pra gente finalizar esse vídeo com a tela mais voltada pra frente, porque aqui é um ateliê, aqui é um momento de descontração. Aqui, além da gente fazer os vídeos, a gente bate papo, a gente fala um pouco da vida, é ou não é, professor? É por aí. Beleza? Vou até ajeitar mais um pouquinho aqui pra ficar legal. Galera, você que está chegando agora, agora ficou bonitinho, não deixa de se inscrever no canal, compartilhar, ajuda esses dois professores aqui, ó, que estão garimpando toda semana fazendo vídeo aqui para o YouTube, mas não é para o YouTube, é para vocês. A gente quer levar a arte cada vez mais longe e a gente só vai conseguir se tiver o apoio de todo mundo estiver engajado aqui com a gente, beleza? E você que já é o nosso colega, não deixe de comentar também, não deixe de compartilhar. Aqui é tudo gratuito para vocês, todos os tipos de temas. Temos mais de 170 vídeos à disposição até o momento, porque com certeza teremos muito mais. Beleza? Um beijo, galera, como sempre, um abraço, até a próxima e valeu!